acordar no outro dia com a ressaca do caralho. Lembrei daquela sexta-feira, pé descalço e poeira. Menino que se achava dono da quebrada inteira, de bicando pipa, saudade dessa idade. Nunca tive nada, mas tinha minha vaidade. O sonho da bicicleta, quem sabe a mobilete, carrinho de rolimã, não atiçava as piriguetes. E que se for do personagem que vem infeliz, que olha pro meu troféu, mas não vê minha cicatriz. Os vizinhos xaropados desses caras preta, me deixa longe dessa. Não vou perder meu tempo direta na minha letra. Me deixa longe dessa cena sensual, mexe com minha mente, me deixa muito louco sem usar entorpecente. Mas